Gente, café da manhã prontinho, as ideias fervilhando. O que, que uma ótima noite de sono é capaz de fazer com a gente, né? Eu vou voltar um pouquinho e contar pra vocês o que, que me ajudou a ter uma noite perfeita. Acabei de receber do Boticário um kit com os produtos da nova linha Cuide-se Bem Boa Noite. Tão cuidadosa que se preocupa até com as nossas noites de sono. Nova linha Boticário traz fórmula com camomila e fragrância relaxante. Assim, os produtos vão além dos cuidados com a pele. Chegou com 8 produtos, mas hoje vamos usar 3 para o nosso ritual. Primeiro, limpamos a pele com um sabonete em mousse, uma inovação do Bote, que protege contra bactérias e limpa sem ressecar, além de remover as impurezas e o excesso de oleosidade. O hidratante corporal Cuide-se Bem Boa Noite tem fórmula diferenciada, com 5 vezes mais camomila. Além de hidratar, revitaliza e protege a pele. Achei a absorção bem rápida e a sensação de bem-estar é duradoura com a pele bem macia. Tá R$ 48,90. E para completar nosso ritual de relaxamento, o aromatizador de travesseiros e tecidos. Além de poder borrifar no travesseiro antes de dormir, você ainda pode usar na hora de passar a sua roupa. São 60 ml que dão para fazer até 100 noites de sono tranquilas. Só R$ 36,90. Aproveite a promo de lançamento. 20% de desconto na compra de 2 ou mais produtos da linha. Vá até uma loja Boticário e conheça todos os produtos. Ou compre aqui pelo WhatsApp. Basta você arrastar para cima. Ô Boticário! Onde tem amor, tem beleza.